减肥法，特别的美，好香啊！Eles ferram pra estar direito. Né? Mas eu já é uma solução. Já vou entrar e tal, vou estar fora. Já não me interessa mais aqui, ó, estar fora. Vou fazer agora com essa tarefa. Com essa tarefa. Agora estou fazendo aqui. Não vai aonde eu estou. Isso aí. Tá. Vou estar fora. Vamos acabar com a aula. As I look for
Transmissão. Funciona o trem. Ora aí, ora aqui está o ferro que partiu, é este aqui, e outro que partiu é este aqui, o ferro que venceu para baixo, que é este ferro aqui, olha aqui, este ferro aqui assim, este faz parte deste aqui, é ele partiu, portanto, esse aí. Então, agora já tiro o outro ferro cá fora, já os arranjo, coloco no sítio e depois vocês já me vão ver eu montar tudo de volta, tá bom pessoal? Olha, está a meter vocês assim mais para ali, vocês andam aqui a ficar para lá. Ora, aí está, portanto, trator sem rodas e sem transmissão, pessoal. Eita cabaiada! Tá, tenho o trator todo em peça. Olha! Olha pessoal! O trator está todo em peças! Olha! Estão vendo? Todo em peças! E pendurado ainda por cima! É? Estão vendo? Portanto agora é a hora de começar a consertar e pôr tudo no sítio dele. Tá bom? Vamos nessa pessoal!